Baby, wenn du dich drehst, ja, drehen sich alle mit. Der ganze Club brennt und ich weiß nicht wohin. Es ist halb zwei, halb drei. Salve, salve, amigos do canal, beleza? Tudo bem com vocês? Eu me chamo DJ Cleverson e neste vídeo vou trazer mais uma dica bacana para o nosso virtual DJ, galera. E na dica de hoje, meus amigos DJs, vou disponibilizar para vocês mais um skin bem legal, DJ. É a nossa DDJ-SR, DJ. Olha que skin bacana, DJ. Lembrando que eu vou deixar sempre o link das skins na descrição do vídeo ou então no primeiro comentário fixado. Fechou, meus amigos DJs? Então, meus amigos DJs, vamos aqui fazer uma breve apresentação dessa skin aqui. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, DJ, já sabe, deixa aquele like, inscreva-se no canal para receber mais skin como essa. Vamos para o nosso tutorial, galera. Então é isso aí, meus amigos DJ, estamos aqui no canal do DJ Cleverson Guarujá e eu vou agradecer aos inscritos do nosso canal, DJs, muito obrigado pela inscrição e os feedback é muito importante para o nosso canal, o crescimento do canal, tá certo, meus amigos DJs? Então neste vídeo eu vou disponibilizar para vocês mais um pack de skins, galera, e para fazer o download das skins, DJ, você vai descer até a playlist de skin, é bem fácil, meus amigos DJs, então já aproveita e maratona este canal do DJ Cleverson Guarujá, tá ok? Então tá aqui, DJ, ó, a playlist de skin, ó, bem bacana. Você pode chegar aqui e escolher a skin que você quiser, tá certo? Tem várias packzinho de skin para você fazer o download aqui. Então, DJ, digamos que você quer pegar esta skin, aí a gente vai entrar aqui na skin, beleza, meus amigos DJs? Vamos clicar aqui na pack de skins, bacana. Você foi direcionado para o vídeo da skin, tá certo? Então, eu vou deixar, geralmente eu deixo aqui na descrição do vídeo, pacote de skin, ou então vai estar aqui, ó, no primeiro comentário fixado. Olha aí que bacana, bem fácil. Aí você pode clicar aqui, ler mais, DJ. Aí vai estar bem aqui, ó, pack de skin. Aí vai estar o volume, tá certo? Bem facinho. Para fazer o download, você clica aqui, pronto. Aí você vai ser direcionado para a página do Encurtanet. Meus amigos DJs, você sabe que é bem fácil passar pelo Encurtanet. E você também aproveita e já dá uma força pro canal, tá certo, meus amigos DJs? Então vai ter esse monte de botão, você não clique nenhum. Você vai rolar a página até o final, DJ. Olha que bacana, pronto. Chegou aqui no final, ó, aí vai ter esse botão azul aí, ó. Esse botão, tá vendo, ó? Clique aqui para prosseguir, é neste botão. Clicou? Bacana, meus DJs, aproveita aí também, já deixa seu like aí. Tem essa contagem de 10 segundos, também tem esses dois botões verdes. Eu sempre clico nesse primeiro aqui para fazer o download, meus amigos. Olha aí que bacana. Clicou aqui, aí é onde que vai abrir a propaganda. Aí você não faz nada aqui, você fecha a propaganda, tá ok? Aí volta para cá. Se abrir outra propaganda, não tem problema, você fecha de novo. Então vamos aqui novamente, clicar aqui, ó, abriu outra propaganda. Vamos novamente aqui, ó, mais uma propaganda. Vamos novamente, DJ, pronto. Abriu, fechou, pronto. Aí sim você já foi direcionado, DJ. Olha aí, para a página do Mega, onde que eu upo, né, as nossas skins para você fazer o download. Aí vai ter esse botão aqui, ó, verde, tá certo? Aqui, ó, fazer download. Aí você clica aqui, DJ, neste botão verde, tá certo, meus DJs? Eu coloco geralmente para fazer o download para a área de trabalho, tá certo? Então agora vamos aqui para a área de trabalho do DJ. Então é isso aí, meus amigos DJs, estamos aqui na área de trabalho do DJ e hoje, meus amigos, vou apresentar para vocês aí essa skin aqui bem legal, DJ, que é a DDJ-SR, tá certo? Bem bacana. Então agora vamos aqui fazer a instalação da skin DDJ-SR, galera, bem legal, e também fazer uma breve apresentação, tá certo? Então é bem fácil, vamos aqui, ó, em documentos, meus amigos DJs, bacana, vamos aqui, ó, na pasta do Virtual DJ e vamos aqui na pasta skin, legal, DJ. Agora, meus amigos DJs, é só mover a nossa skin aqui, ó, da Pioneer DDJ-SR. Pronto, moveu, DJ, já fez a instalação. Agora já podemos fechar aqui a nossa pasta do Virtual DJ e vamos aqui abrir o nosso Virtual DJ, galera. Então é isso aí, meus amigos DJs, estamos aqui na tela do nosso Virtual DJ e por default sempre ela vem nessa skin aqui. Então para nós habilitar a skin da DDJ-SR é bem fácil, DJ, vamos aqui, ó, na nossa engrenagem, bacana, meus amigos DJs, vamos aqui em interface, meus amigos DJs, e aí você vai procurar aqui, ó, Pioneer DDJ-SR, pronto, meus amigos DJs, olha aí a nossa skin bem legal, já podemos fechar aqui, DJ, bem fácil, olha aqui, skinzinha bem legal também, a nossa DDJ-SR, DJ. Então aqui no canto superior direito, DJ, você pode ver aqui, ó, temos maximizar, pronto, você pode clicar aqui, ela já habilitou aqui maximizar, beleza? Ou então você pode deixar ela menor um pouquinho, tá bom? Aqui depende da resolução, tá certo, meus amigos DJs, do seu notebook. Então você pode clicar aqui e você vai ver a melhor resolução que encaixa aí no seu notebook, tá bom? Na tela do notebook, beleza? Então como você pode ver, ó, já temos aqui a musiquinha no deck, meus amigos DJs.
Então, para carregar a música no deck é bem fácil, meus amigos DJs. Temos o nosso knob central com este símbolo de música aqui. Então, clica aqui, meu amigo DJ. Olha aí que bacana. Então, já fomos aqui para a nossa biblioteca de música. Bem fácil, né, meus amigos? Para subir a música no deck, você pode vir aqui, ó, e carregar a música por aqui. Pronto. Load. Carregamos a música. Vamos carregar a próxima música. Você vem aqui, DJ, e carrega no deck B. Pronto, DJ. Automaticamente já veio uma para o lado esquerdo e outra aqui para o nosso lado direito. Olha aí que legal, DJ. Então temos duas tracks já aqui carregadas nos decks. Bem fácil. Essa skin é bem legal, meu amigo DJ. Toda funcional também. Gostei demais dessa skin. Então vamos aqui. Temos, ó, várias opções aqui, ó. Bem DJ funcional, ó, como você pode ver. Ó, que legal, DJ. Então, kill, sync. Temos aqui também os efeitos. Olha aí, DJ, ó. Muito bacana. Muito legal, meu amigo DJ. Deixa eu tirar o eco aqui. Então já foi tocando, DJ. Então você pode clicar no kill, ó. Bem tranquilo, ó. Podemos também clicar no hot kill. Tá certo? Muito bacana, muito legal. Temos os parâmetros aqui. Ele vai pular, ó. Muito legal. E os nossos efeitos. Aqui. Olha aí, grave, médio, agudo, e aqui é o ganho, tá bom? Nosso ganho. Então, para você ver aqui o knob aqui tudo funcionando também, ó. Muito legal, né, meu amigo DJ? Mais uma skin bem bacana aí, a DDJ-SR, DJ. Lembrando que eu vou deixar o link dessa skin na descrição do vídeo para você, beleza, meu amigo DJ? Clica aqui, ó, Duking. Olha, ele para a música bem tranquilo, tá bom? Clica aqui também no Duke desse lado, ó. Muito legal essa skin, né, meu amigo? Aqui, ó. Tudo funcionando aqui, o kill também, ó. Olha aqui, ó. Pra você utilizar aqui, pra você ouvir o seu headphone bem tranquilo. Loops. Auto loop aqui, ó. Tá vendo? Toda funcionando mesmo, bem legal. Nosso slicer de pitch aqui também, bem bacana. Muito bacana, muito legal, hein, DJ? K-Sync, olha aí. K-Lock, você trava tudo aqui, bem bacana. Cara, é uma controladora. E aí, para subir outra música no deck, é bem fácil. Clica novamente nesse botão, DJ, e aí você pode trazer a música aqui. Ou então você pode trazer a música por aqui, carregar no deck. Pronto, carregou. A música já subiu aqui no nosso deck B. Bem tranquilo, né, meu amigo DJ? Aí já pode voltar aqui no knob central, já podemos clicar aqui, já podemos aqui no crossfader, fechar o crossfader. Mostrando para vocês aí um pouquinho, só dando uma zapiadinha rápida, tá bom, meu amigo DJ? Só para mostrar para vocês aí que a skin é bem bacana mesmo. Você dança sem parar ao som do DJ Cleverson Guarujá. Viu, DJ? Que legal, DJ. Toda funcional, a skin. Muito bacana, muito legal, hein, meus amigos DJs? Então é isso aí, meus amigos DJs. Hoje eu trouxe para vocês aí mais uma skin bem legal aí. É a nossa DDJ-SR, meus amigos DJs. Lembrando que eu vou deixar o link na descrição do vídeo ou então no primeiro comentário fixado para você fazer a instalação e fazer os testes, DJ. Se você gostar da skin, você deixa aí no seu virtual DJ bem tranquilo. Você vê que a skin é bem bacana, meus amigos DJs. Então, se você gostou do conteúdo de hoje, já sabe, deixa aquele like. Inscreva-se no canal para receber mais skins como essa. Até o próximo vídeo. Tchau, pessoal. Baby, wenn du dich drehst, drehen sich alle mit. Der ganze Club brennt und ich weiß nicht, wohin. Es ist halb zwei, halb drei.